micro-ônibus 1998. Muito bom de pneu atrás. Na frente, pneu novo. Mola nova. Motor novo. Não tem nem 300 km. Radiador novo. Motor foi feito novo, foi trocado todos os kits. Os quatro pistão, quatro camisa. Gastei R$5.800 nesses dias. Mais 1.400 o radiador. Alternador de Vectra. Fiz agora esse dia também. De 120 amperes. Câmera de ré. Dois lugares na frente. Teria que colocar umas almofadinhas aqui ainda. Mais dois lugares, tudo com cinto. Bateria de 220 amperes. Inversor. Outra bateria. Dois inversor. Três placas solares. Geladeira 220. Fogão, quatro bocas com forno, pia e um quarto. Teria que arrumar o chuveiro aqui, arrumar o box do chuveiro. Janela.